Retrato de Manuel da Fonseca. Eram campos, campos, campos abertos de humanidade. Era um vento que rasgava apenas a claridade. Eram palavras jorrando de um olhar de escaravelho. Era um homem inventando a grandeza de ser velho. Era terra Fome, sede, use, tojo, trigo, vinho, alcateia e almocreve, alfazema e rosmaninho, era um fogo aprisionado, uma explosão de romãs, era um menino alumbrado entre as pernas da manhã.